Boa tarde a todos, bem-vindos ao Conselho Regional de Medicina do Estado de Goiás. Meu nome é Leonardo Emílio, sou diretor científico do Conselho e hoje nós temos o privilégio e o prazer de receber aqui no Conselho a doutora Gabriela Belkice Rocha Nassar, que vai nos falar de um assunto muito importante, que é exatamente sobre o exame de proficiência médica. Tem várias denominações, né? A gente coloca como exame de ordem, exame de egresso, exame de proficiência, exame de capacitação, como queiram. No final da história, tudo é a mesma coisa, né? A doutora Gabriela, ela tem um papel fundamental no Conselho Federal de Medicina, nas nossas ações institucionais, principalmente nas nossas ações parlamentares. A doutora Gabriela, ela é graduada em Direito, o currículo dela é expressivo. Com especialização em economia e gestão, com foco em relações governamentais pela Fundação Getúlio Vargas, tem pós-graduação em Direito Médico e na Saúde pela PUC do Paraná e em Direito Legislativo pelo IDP, extensão em processo legislativo orçamentário, orçamento público, direito constitucional, economia política e judicialização da saúde, experiência em 12 anos nos poderes legislativos e executivo, em acompanhamento dos trabalhos do Congresso Nacional, atuação em comissões de plenário das duas casas, atua em processo com processo legislativo, assessoria e consultoria legislativa e é relações institucionais e governamentais do Conselho Federal de Medicina. Estou vendo que é uma pessoa extremamente capacitada, que está sempre na luta, na busca por ações que sejam efetivas e alertando a nós, médicos e o Conselho Federal de Medicina, e agora a todos os regionais, porque a doutora Gabriela tem uma penetração muito grande nos regionais em todo o Brasil. Nós tivemos o privilégio e essa possibilidade de ter aqui conosco. Doutora Gabriela, muito obrigado pela sua presença, muito obrigada pelo seu aceite. E eu queria ouvir de você, né? Como é que está essa história, né? Hoje, com esse volume excessivo de escolas, né? Nós estamos falando aí, o número de escolas médicas no Brasil chegando a uma condição assustadoramente, assim, em torno de 385 escolas médicas no Brasil, quase 390, quase 400 escolas médicas no Brasil, um volume com mais de 40 mil vagas para médicos no Brasil. Então, é uma discrepância muito grande entre pessoas que estão formando. Existe uma preocupação muito grande dos conselhos, né, em relação ao futuro, né, do ponto de vista, o que que vai virar esse grande volume de médicos, né, em termos de formação. Né? Mal e mal a gente tem hospital escola que sai, então, ainda em relação a ter professor para ensinar. E aí vem toda hora o assunto, né, o exame de ordem, o exame de qualificação, precisamos qualificar esses médicos através disso. Mas nós sabemos que isso hoje depende de ações que são ações políticas. Então, a ideia de fazer um chamamento à senhora aqui hoje é exatamente isso, trazer para nós, do ponto de vista parlamentar, como é que está a história hoje do exame de ordem, do ponto de vista parlamentar, né? Para nós, abrirmos o debate, né, nesse contexto, em especial aqui no nosso Conselho Regional de Medicina do Estado de Goiás. Muito obrigado, doutora Gabriela. Boa tarde, doutor Leonardo. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o senhor, ao CREMEGO, pelo convite de ter a oportunidade de falar mais uma vez sobre esse assunto. Gostaria de deixar o registro também do agradecimento ao nosso presidente aqui do Conselho Federal de Medicina, doutor José Iranda Silva Galo, que tem colocado cada vez mais esse tema em discussão, né? Tem buscado essa discussão. Porque com a realidade que a gente está vivendo dessa abertura de escolas brasileiras, dessa quantidade de estudantes brasileiros que têm estudado, sobretudo, nas nossas fronteiras e têm vindo, entrado nesse mercado, e sobretudo a discussão da qualidade dessas escolas que estão sendo abertas, que estão cobrando caro, e que têm a sua qualidade, sendo questionada, né? Eu costumo começar esse assunto fazendo quando a gente está presencial, né? Mas vou pedir que quem está nos assistindo comente aí e coloque na nossa live a opinião. Mas eu começo geralmente falando nesse assunto fazendo três perguntas. A primeira pergunta eu faço: quem dos senhores, né? Quem de quem nos está assistindo é contrário ou é favorável a realização de uma prova, né? Primeiro, a gente sabe que dentro da classe médica sempre foi muito discutido a questão dessa prova, como ela seria feita. Se seria uma prova de proficiência ao fim do curso, se seria uma prova, um exame seriado durante o curso,
qual seria a repercussão para esse aluno, qual seria a repercussão para essa faculdade. E hoje o que a gente vê é a necessidade cada vez mais de se pensar num cenário amplo, num cenário aumentado, digamos assim, em relação a esse assunto. Não tem como a gente falar hoje de exame de egressos, de exame de proficiência, sem falar de abertura de escolas, de quantitativo de vaga, de qualidade do ensino que está sendo colocado para os nossos estudantes e futuros médicos. Então, eu gostaria de compartilhar com os senhores uma apresentação para a gente dar exatamente esse parâmetro inicial. Esse parâmetro inicial para fomentar essa discussão de para onde ir em relação ao exame de ordem para médicos. O que que está sendo discutido no parlamento, como andam essas discussões e quais são os fatores que têm a ver, que implicam dentro dessa discussão. Então, inicialmente, eu acho que é interessante que nós pontuemos que atualmente existem em funcionamento 389 escolas médicas no Brasil. Que é muito relevante também, 165% privadas. Então, atualmente, a gente está só com 35% das escolas públicas. Isso são dados da demografia médica do CFM, que é constantemente atualizado. Então, aqui a gente tem um número em relação às novas escolas por ano. Muito se discutiu, com certeza, os senhores que estão acompanhando essa live tem conhecimento da chamada moratória das escolas médicas, onde nós ficamos com uma portaria tentando evitar a abertura por 5 anos, mas nesses números aqui a gente já consegue ver que não segurou muito, né? A moratória ela acabou agora em março de 2023, mas como pode ser observado aqui nessa tabela, só em 2022 foram abertas 19 escolas médicas. Em 2018 foi quando deu essa necessidade de se dar uma parada nessa abertura, só em um ano tinham sido abertas 32 escolas. E aí, lembrando, eu mencionei que são 389 escolas, mas também é importante destacar que agora, dia 4 de outubro desse ano, o MEC lançou um novo edital para abertura de escolas. A moratória que durou de 2018 a 2022 caducou, né, agora no início desse ano, e o MEC agora em outubro lançou esse edital. Esse novo edital do MEC prevê a abertura de 95 novos cursos de medicina, então que devem ser abertos agora do final desse ano até o próximo ano, contendo 5.400 vagas nesse momento inicial. Se a gente faz uma soma simples aí, a gente vai passar no próximo ano para 484 escolas de medicina. E é interessante também, mais uma vez, nesse material aqui do Conselho, agora dos dados da radiografia das escolas médicas, a gente tem também a evolução das vagas por ano, né? E essa diferenciação de abertura de vagas públicas e vagas privadas é muito interessante de se olhar, sobretudo na discussão que a gente está fazendo, por conta do próprio financiamento, né? Em algumas discussões, em algumas colocações de defesa de necessidade de abertura de mais vagas, se coloca o acesso, se justifica como necessidade de dar acesso à população aos cursos de medicina, a necessidade de abrir mais vagas. Só que aí, quando a gente abre os dados, a gente vê que cada vez mais vagas privadas estão sendo abertas em detrimento das públicas. Então, esse número que está do lado direito, eu estou colocando a previsão desse edital, porque esse edital inicialmente abriu 5.600 vagas somente para privadas. Então, a gente vê um aumento de 31.115 em 2022 para 36.515 agora em 2023-2024. E a gente está vendo uma constante das vagas públicas desde ali 2016. Você vê que não mudou muito, né? Entre 2016 e 2022, a gente teve pouco menos de 1.000 vagas abertas. Então, quando a gente coloca essa justificativa de dar acesso, será que a gente está dando mesmo acesso? Não é a impressão que se está dando quando fala abrir vagas, mas se a gente está abrindo em escolas privadas,
que vão cobrar entre 8, 10 mil reais aí, a gente está mesmo dando acesso à população? Ou seria uma inversão? A gente pedir, lutar pelo financiamento das públicas para aí sim dar acesso a essa população? É um questionamento e é um dado que a gente tem que levar em consideração quando a gente fala de prova, de necessidade ou não de prova e de avaliação desses egressos e das condições que essas universidades particulares estão sendo abertas nos cenários que elas estão sendo abertas. Então, se a gente faz uma média simples aí, a gente está vendo que nos últimos 10 anos houve um aumento de 183% da quantidade de vagas de medicina no Brasil. E aí não tem como a gente falar de abertura de vagas, de evolução, de abertura, sem falar da abertura por via judicial. Como eu mencionei no início, nós ficamos durante 5 anos durante a moratória, né, cumprindo a moratória de abertura de escolas, instituída lá em 2018 pelo então ministro Mendonça Filho, no governo Temer. E essa moratória acabou trazendo uma abertura por via judicial de faculdades. O que foi a moratória? Ela suspendeu a abertura de vagas. Então, as universidades, as instituições privadas começaram a questionar, inclusive, a constitucionalidade do artigo 3, do artigo 3º da Lei do Mais Médicos, que fala da necessidade de se ter editais de chamamento para abertura de escolas, exatamente reconhecendo a particularidade, a peculiaridade da abertura de uma escola de medicina e o interesse público relacionado a essas escolas. Então, é uma ação que atualmente encontra-se no STF, né? O Conselho Federal de Medicina é um dos amicus curiae, pela constitucionalidade desse artigo 3º, para dizer que sim, precisa-se de uma mão estatal para ordenar essa abertura de escolas de medicina. Então, esses dados que eu trago para os senhores hoje, eles estão sendo atualizados, mas são de setembro agora desse ano. São dados da ANUP. Atualmente, né, em setembro, tínhamos 334 ações mapeadas pela associação, com 117 pedidos deferidos ou procedentes, 22 já com vagas autorizadas, 73 não concedidos e 118 em visitas. Então, ali a gente está falando daquele montante de 484 faculdades a partir do ano que vem, somados a mais todo esse quantitativo, que no momento estão parados, né, por conta dessa decisão do STF, que está com o pedido de vistas do ministro André Mendonça. Então, dependendo da decisão feita no STF, nós vamos ter ainda mais esse acréscimo que está parado na justiça. E lembrando que nenhuma dessas aqui que a gente está falando nesse slide, dessas 334 mapeadas, elas necessitaram de cumprimento de nenhum parâmetro de qualificação nenhum. Então, foi simplesmente um pedido: eu gostaria de abrir uma faculdade de medicina por via judicial, e eles conseguiram a liminar, né? Nem leva em consideração os critérios colocados na Lei do Mais Médicos lá de 2013. Aí, doutor Leonardo, nós entramos aqui num outro pilar que tem que ser discutido em relação à necessidade de prova, de avaliação desses egressos e dessas faculdades. De novo, de acordo com os dados da demografia médica no Brasil, atualmente estão em trabalho, né, registrados nos conselhos, 564.385 médicos. Um primeiro fator relevante nisso, a gente faz aqui nos nossos dados a separação pela pirâmide etária, e a gente consegue aferir daí de uma média simples que aproximadamente 30% dos médicos hoje em atuação no Brasil foram formados nos últimos 10 anos, e que aproximadamente 44% foram formados nos últimos 15 anos. Outro fator que traz para a gente nessa discussão é em relação aos médicos especialistas e não especialistas, né? Hoje no Brasil nós temos que é registrado nos conselhos 294 mil especialistas e 270 não especialistas. Então a gente está caminhando para quase a metade da população médica não especialista, de acordo com os últimos números, que também
é outro fator que deve ser considerado para quando a gente vai falar de uma necessidade de se testar esses profissionais. Antigamente a gente falava isso, a grande prova, né? A gente ouvia muito dentro dos conselhos, enfim, da classe médica, a grande prova vai ser a residência médica, né? É o que realmente vai qualificar aquele profissional e tudo mais. E hoje em dia a gente vê que tem muitos profissionais que têm optado por não fazer ou que não têm conseguido entrar nas residências, o que está nos levando a essa média quase 50-50 entre especialistas e não especialistas. E aí a pergunta que vem, tudo bem, a gente tem esse tanto de profissional sendo formado, mas como é que esses estudantes estão sendo avaliados? Qual é a avaliação que o governo, enfim, que as instituições brasileiras fazem em relação a isso? Atualmente a gente não tem uma avaliação específica para medicina, né? A gente tem um exame de desempenho que foi instituído pela Lei 10.861 de 2004, que é a lei que criou o SINAES, o Sistema Nacional de Avaliação de Educação Superior, que faz aquela avaliação das instituições e do desempenho acadêmico dos estudantes. Mas ela é feita por amostragem a estudantes de primeiro e último ano de todas as graduações, né? Aqui a gente está falando de todas, e é feita só a cada 3 anos. E ela não tem nenhum caráter punitivo, né, para esse estudante. Punitivo no sentido de se ele não atinge aquela média e tudo mais. É feito um exame de amostragem mesmo para se entender como está o ensino específico daquelas matérias. E aí a gente aqui não tem nenhuma especificidade para medicina. A medicina entra no geral de todos os outros cursos sendo realizado a cada 3 anos. E a pergunta que vem aqui, que eu acho que é o que a gente veio discutir, é o que podemos fazer. O que podemos fazer levando em consideração todos esses fatores? Como eu estou tentando falar desde o início, não tem como a gente usar esse pensamento e fazer uma construção do que os médicos, o sistema conselhal pretende fazer sem a gente pensar em tudo isso. Se a gente pensar na abertura indiscriminada, sem comprovação de qualificação, nos estudantes que estão ali na fronteira, fazendo essas faculdades, com muito menos ainda comprovação de qualificação, sem profissionais habilitados para dar aula, que estão entrando, sem a gente levar em consideração o bombardeio que o próprio Revalida tem sofrido. Eu não sei se todas as pessoas têm essa visão ampla, mas eu tenho visto muito uma tentativa de desconstrução, sobretudo dentro do Congresso Brasileiro, da prova do Revalida, de dizer que, enfim, que não é eficiente, que a prova teórica não avalia como deveria, querendo se fazer, acredito que alguns acompanharam, a substituição do Revalida pelo programa Mais Médicos, mesmo sem levar em consideração todas as áreas que o Revalida avalia e que o Mais Médicos não avalia, porque a gente está falando ali só de atenção primária. Então, assim, são muitos fatores que um vai contribuindo para o outro. E aí a gente precisa, a pergunta inicial é a decisão, né? Eu falo que essa classe representativa toma uma decisão para a gente fazer essa atuação lá, mas essa decisão precisa ser baseada em todos esses fatores. Às vezes a gente acha que talvez irrelevante, especialista e não especialista está quase no mesmo patamar hoje no Brasil, mas é muito relevante. A gente sabe a qualificação que é dada nas nossas residências médicas e o diferencial que aquele profissional tem, como está sendo atendido a nossa população também. Então, é uma pergunta que a gente procura hoje discutir no Parlamento Brasileiro. Esses projetos de lei que os senhores estão vendo aí na tela são os projetos de lei, as propostas legislativas que hoje estão em tramitação na Câmara dos Deputados. Atualmente no Senado a gente não tem nenhum nesse sentido específico para a medicina, mas é interessante também ver a necessidade da tomada de decisão em relação a esse assunto. O primeiro projeto de lei que ainda está em tramitação, que foi apresentado sobre isso, foi o PL 650 de 2007. Esse projeto ele pretendia estabelecer a realização de um exame de admissão para o exercício profissional de medicina. Então, ele era a proficiência pura. Finalizado o curso, o estudante, o egresso, tinha que fazer a prova para poder ter o direito de exercer a medicina, né?
Esse projeto foi apresentado em 2007, lá se vão quase 20 anos, e para os senhores terem uma ideia, nenhum parecer foi apresentado, nessa proposta aqui. Alguns relatores já foram designados e devolveram-se uma manifestação, mas a gente não teve um andamento efetivo desse projeto, um enfrentamento em relação a essa discussão. E aqui esse outro na ponta que eu trago em destaque, ele foi um dos mais recentes apresentados. Ano passado, o então deputado, que atualmente é secretário de saúde de São Paulo, Eleusis Paiva, apresentou esse PL 2264 de 2022, e eu gosto de trazê-lo nessa discussão, porque, como eu disse, durante muitos anos ficou-se discutindo se era mais interessante que fosse feito um exame de proficiência ao longo do curso para poder fazer a avaliação desses estudantes, se seria feito uma prova de proficiência no final desse curso, e sempre a pergunta era: e a faculdade? Só o estudante que vai ser punido, digamos assim, pela má qualidade da faculdade que estava sendo aberta? Então, esse PL 2264, na verdade, ele reúne todas essas preocupações e pretende dar uma resposta a essas inquietações que a classe médica enfrenta. Inicialmente, ele tem alguns pilares. O primeiro é criar o ENAMI, que é o Exame Nacional de Medicina. Esse ENAMI, que ele tentou trazer aqui essa possibilidade, ele é baseado no ENADE, que eu tinha mencionado anteriormente para os senhores, mas com algumas diferenças, né? Porque o ENADE, como eu disse lá, foi instituído em 2004, ele pretende trazer um exame por amostragem de todos os cursos. O ENAMI, aqui trazido pelo 2264, pretende trazer uma avaliação obrigatória a todos os estudantes. Então, seria uma avaliação de aprendizagem durante a graduação, realizada, essa avaliação sendo realizada e regulamentada por um edital do INEP, né? Então, mantendo no formato do ENADE, o INEP fazendo o ENAMI também, com uma prova elaborada seguindo diretrizes do Conselho Federal de Medicina, da MB e da ABEM, e seria uma prova elaborada a partir do acervo do Banco Nacional de Itens de Educação Superior. Essa é a proposta do ENAMI que consta nesse projeto de lei. Aí, esse ENAMI seria aplicado anualmente a três grupos. Então, seria todos os estudantes de medicina deveriam realizar essa prova anualmente, né? Na verdade, os ingressantes inicialmente, que é aqueles que teriam iniciado a graduação até 2 anos da data da prova, ou integralizado 35% da carga horária do curso. Então, esse ano, eu estou dentro dos ingressantes, eu realizo essa prova. Quando eu chegar na segunda fase, que seria até 4 anos da data da prova, integralizado 50% ou mais da carga horária do curso, eu faria uma segunda prova e uma terceira prova aos concluintes, que integralizasse 90% ou mais da carga horária. E aí, essa prova dos concluintes, que seria a terceira fase, digamos assim, do ENAMI, seria feito com conteúdos teóricos e práticos aplicados em ambiente ambulatorial e hospitalar, que isso também era uma questão que muito tinha sido discutido. Então, o deputado aqui traz essa opção de se fazer essas três fases de avaliação desses estudantes durante o curso. E aí, o que que acontece, né? Teria consequência para a instituição de ensino superior aqui a avaliação dos seus estudantes. Porque, de novo, a gente sempre falou dessa questão de não trazer a consequência apenas para o estudante. Então, para a instituição de ensino, a instituição de ensino que não tiver, que tivesse mais de 30% dos seus estudantes com nota abaixo da média estabelecida em 2 anos consecutivos ou 3 intercalados, teria que celebrar um protocolo de compromisso com o Ministério da Educação, estabelecendo um conteúdo mínimo para o protocolo. Então, esse conteúdo mínimo já seria estabelecido e essa instituição teria que cumprir. E ela vai trazendo penalidades para o descumprimento desse protocolo também, redução de 50% das vagas nos processos seletivos inicialmente. Então, se a instituição não cumprisse o protocolo, teria essa redução de vagas, até se ter uma suspensão temporária de processos seletivos no cumprimento de um segundo protocolo.
E aí ele coloca, ele faz a vinculação para dizer, olha, você tem que cumprir o protocolo e os seus estudantes têm que estar com a percentagem acima da nota, da média. Se você não basta, porque o que que ele quis amarrar aqui? Ele falou, olha, eu não posso deixar apenas uma questão política sendo colocada. Então eu boto um protocolo mínimo, mínimo mesmo, para que a instituição consiga cumprir e os estudantes dela continuam sendo mal avaliados. Não. Ele fala que para sair do protocolo de compromisso tem que se cumprir o protocolo e ter a avaliação dos estudantes elevada também nesse sentido. E aí, para a inscrição nos CRMs, finalmente, que é o terceiro pilar desse projeto de lei, ele fala: olha, você é estudante que fez a primeira, segunda e terceira fase no Enem durante o seu curso, recebeu a nota acima da média lá nas três fases, né? Você está apto a exercer a medicina. Então, você, com seu diploma e o comprovante, de aprovação nessa prova, você vai até o CRM do seu estado e faz a inscrição. Você não atingiu a média nessas três provas, você não está apto a realizar, a exercer a medicina. Então, teria uma segunda chance, digamos assim, que seria a aprovação em um exame de proficiência, que teria aplicação semestral, regulamentado em provimento dos conselhos, né, do Conselho Federal de Medicina, e que avaliasse os conhecimentos teóricos e as habilidades clínicas. Então, ele faz um primeiro pilar, sendo essa prova, que era o que a gente chamava de prova de avaliação de egressos durante o curso. Se não passar, tem que fazer a prova, o exame de proficiência. Ah, não passou no exame de proficiência. Não pode fazer a inscrição por esse projeto de lei no Conselho de Medicina. Ele teria que esperar mais 6 meses e realizar novamente essa prova. Enfim, seria o que é comumente conhecido como prova de ordem. Então, o primeiro pilar, a prova de proficiência, o segundo, a prova de ordem, e o terceiro, a consequência para a instituição de ensino que não esteja entregando aos seus estudantes a qualidade da educação que deveria. Então, esse é o projeto de lei, doutor Leonardo. Eu sempre trago, não é advogando em favor de um projeto, mas é porque nesse sentido aqui a gente precisa trazer a discussão. Então, eu gosto de trazer esse projeto como exemplo, porque eu acredito, depois de acompanhando há mais de década esse assunto no Congresso, que ele reúne todas as aspirações. E aí, quando eu falei das perguntas no início, quando eu faço, é exatamente, eu sempre pergunto: você é a favor de uma prova, de uma avaliação de egressos durante o curso? Quem é a favor, levanta a mão. Você é a favor de uma avaliação, de uma prova de proficiência no fim do curso? Quem é a favor, levanta a mão. E aí, a gente sempre tem algumas pessoas que são contra um e são contra outro. Mas minha pergunta final sempre é: você é contra a avaliação dos estudantes de medicina, seja ela de qual forma for, no atual cenário que a gente se encontra, você é contra avaliar esses estudantes que vão atender a nossa população? E eu nunca recebo mão nenhuma levantada. Então, eu acho que pelo menos a gente já parte do pressuposto que as pessoas querem, que esses estudantes sejam avaliados, que elas estão preocupadas com a qualidade do serviço que essas pessoas, que esses médicos vão prestar para a população. E aí, partindo desse pressuposto, a gente tem que entrar realmente nessa discussão. Esse projeto está redondo, está maravilhoso, com certeza várias pessoas vão colocar, sugestões, mas ele está aí para a gente exatamente trabalhar em cima dele. Eu brinco que no Congresso Nacional é impossível você dar entrada numa coisa e ela sair do mesmo jeito. É praticamente impossível, né? Vão ter os interesses de vários setores relacionados a isso. A gente está falando aqui de um setor forte, né? De instituições de educação superior também. Mas como conselhos, como o Conselho Federal de Medicina, o Conselho está preocupado realmente com a qualidade dessas universidades, com a qualidade dessa formação que está sendo dada. Então, é uma discussão que está sendo fomentada aqui para a gente chegar a pelo menos a uma espécie de consenso de dar andamento nessas discussões, porque o cenário só se agrava a cada dia. Obrigada. Obrigado a você, que espetáculo de apresentação. Eu já tinha assistido em alguns momentos, você está sempre atualizando essa apresentação, a qualidade dela, acho que ela tem que chegar, sabe? Essa sua apresentação
tem que chegar, na verdade, em todo o território nacional, sabe? Eu acho que, do ponto de vista de regional, os conselhos regionais, é muito importante que a gente faça isso chegar. Então, eu queria te agradecer muito pela sua apresentação. Já quero falar duas coisas. Primeiro, que a nossa presidente, doutora Sheila Ferro, manda um abraço para você, agradece muito a sua participação, e ela é, na verdade, a grande responsável por essa nova fase, né, da nossa da diretoria científica, que está ministrando essas apresentações mais curtas, mas muito mais eficazes em termos de penetração de informação. E também dizer aos colegas que estão aqui no Instagram que podem mandar suas perguntas. Nós estamos com audiência muito alta no Instagram, muito alta mesmo, isso é muito bom. E no horário nosso, a gente achou que seria um horário até um pouco fora do habitual, mas está sendo uma audiência muito interessante, muito mesmo. Então, se alguém quiser mandar alguma pergunta, fique à vontade, eu estou aqui para poder pegar essa pergunta e passar para a doutora. Mas, ao mesmo tempo, eu já vou começar com algumas provocações para a gente começar a discutir algumas coisas importantes. Na verdade, o objetivo de todas essas provas é a proteção da comunidade, né? A gente está preocupado, os conselhos regionais, o Conselho Federal de Medicina, são órgãos regulatórios, mas são órgãos que visam essencialmente a proteção da comunidade, a proteção da população brasileira. Então, é óbvio que a gente prima, né, pela boa prática médica, pela boa prática da medicina, mas o objetivo é sempre esse filtro para que nenhum evento adverso, nenhuma condição adversa possa cair sobre a população. E a nossa maior preocupação é essa, né? Hoje, em dias atuais, sem contar ainda já essa nova situação de abertura de mais um volume grande de escolas médicas, me assusta muito quando você coloca esse volume de judicialização, de solicitação de novas vagas, de novas faculdades de medicina, e que estão andando, né? Na verdade, não foi simplesmente uma solicitação, né, do ponto de vista de judicialização, mas as coisas estão tomando forma, né? De alguma situação até pior, né? Porque isso foge a qualquer controle, né? Do ponto de vista de judicialização, foge mais ainda sobre o controle, porque vai em razão de algum entendimento, e muitas vezes o um entendimento monocrático de alguma situação, e dá um ok e a coisa segue e cai mais uma vez o peso sobre nós. Em condições normais hoje, em torno de 40% dos médicos não conseguem fazer residência médica. E nós sabemos que o curso de medicina não é um curso terminal, não acabou, ok, vamos trabalhar, está todo mundo pronto. Cada vez mais é exigido do médico, né, um volume de conhecimento, o volume de informação aumenta, o conhecimento médico é ampliado. Então, a residência médica, na verdade, ela acaba sendo uma complementação da formação do médico, quase que obrigatória, na verdade, em razão, mais uma vez, repito, de não ser um curso terminal, levando em consideração boas faculdades médicas nesse sentido. Então, se a gente levar isso dentro e não entra na residência, não é porque não tem competência, é porque não tem vaga. Não há vaga suficiente para alunos que formam e vão fazer residência médica. Não é por competência profissional, imagina, de jeito nenhum. Podem fazer o concurso do mundo, mas não vai ter vaga suficiente para todo mundo. E é exatamente que entra esse conceito. Eu acho que essa colocação do doutor Elias Paiva, né, que na verdade é o secretário de saúde atual do Estado de São Paulo, uma pessoa extremamente capacitada, já foi presidente da Associação Médica Brasileira, uma pessoa que tem um conhecimento muito grande da área médica. Então, eu acho que é um grande, posso dizer assim, um boneco, né, um esqueleto, eventualmente, do que seria o próximo do ideal, né? Mas pelo menos é uma tentativa, às vezes até. E o que eu acho interessante, eu não sei, Gabriela, se o pessoal lá que você tem convivência lá no parlamento, se eles têm uma noção clara o quão importante isso para a proteção da comunidade, sabe? Porque a impressão que a gente tem que virou um grande balcão de negócio, né? Abrir uma faculdade de medicina hoje é um grande balcão de negócio, bateu, levou, e é um volume de gente que está se formando com um volume de alunos, um custo elevadíssimo para a faculdade de medicina, um custo, uma qualidade de ensino pequenininha, porque não tem professor qualificado para isso, e paga muito mal o professor para isso. Então, é um ganho exorbitante se a gente for fazer. Quando a gente coloca no papel, a gente até assusta, meu Deus, como tem dinheiro envolvido? A impressão que tem é que eles não têm essa visão, é muito mais virou um balcãozão de negócio para a gente tentar abrir novas faculdades de medicina. E, ao mesmo tempo, o que eu acho interessante nesse projeto de lei, que é um projeto de lei muito importante, que é esse 2264-2022, que você colocou, que é exatamente que ele pega durante a graduação do aluno. Porque é muito difícil a gente querer colocar um freio no final, depois que o aluno já formou, já virou um médico, entendeu? A gente tem que pegar isso antes da coisa acontecer. Um freio, não no aluno, não é punir o aluno. Isso não é porque o pessoal fala, ah, é uma punição para o aluno. Não é uma punição para o aluno, imagina. Isso é uma proteção para a prática da boa medicina.
Medicina não é uma profissão como qualquer outra, que, com absoluto respeito a qualquer profissão que seja, mas a medicina a gente está mexendo com vida, com saúde humana, com saúde pública, com pessoas, com situações que nós não podemos abrir mão da qualidade máxima de ensino e de formação dos nossos profissionais. Então, nesse sentido, quando a gente começa a falar assim, ah, mas está punido. Não. Se a gente faz uma questão, uma avaliação evolutiva ao longo da formação, e ao mesmo tempo, como você muito bem disse, não é avaliar só o aluno, avaliar a instituição. A instituição também vai ser penalizada se tiver algum problema relacionado ao ensino desses alunos. Você consegue perceber se tem alguma coisa nesse sentido, se os parlamentares têm essa sensibilidade, porque a gente tenta sensibilizá-los, né, de alguma forma, mostrando para eles o tanto que é importante a proteção para eles, né, para uma questão própria, para cada um nesse sentido, né? Então, você consegue ter uma dimensionar isso, se você consegue, olha, não é assim, né? Isso é um jogo político, né? Eles não veem isso como uma questão de um risco tão grande para a comunidade. Doutor Leonardo, eu acho que, como tudo, tem mais de um fator aqui a ser respondido nessa pergunta do senhor. Nós temos uma frente parlamentar da medicina muito engajada hoje no Congresso Nacional que tem nos instado a esse assunto. Sobretudo com essa questão dessa ação judicial no STF, tem tido a preocupação. A frente, ela, apesar de ser da medicina, ela não é composta apenas com médicos, mas em sua maioria são parlamentares médicos que têm essa preocupação, inclusive, de se enxergar nos seus estados, em estados pequenos da região norte, enfim, ali 9 escolas num estado muito pequeno. Então, eles mesmos têm questionado isso. Quem que está dando aula nessas faculdades? Porque a gente não tem essa quantidade de mestres, de doutores, enfim, de professores para aquilo ali. Então, a frente parlamentar, nesse sentido, tem demonstrado que seria uma pauta que eles gostariam de levar para frente agora no próximo ano, a partir de 2024, de dar uma andada sobre isso. Mas, como eu disse, não são só os interesses de um lado só que são levados, né? No caso, os nossos, pela qualidade, enfim, daquele ensino que vai ser prestado. A gente não pode esquecer que isso, como o senhor falou na sua fala, é uma questão financeira, sobretudo, né? Hoje, o curso de medicina é o curso mais valioso que a gente vai ter no país. Então, o balcão, a impressão do balcão de negócios que o senhor tem é porque isso foi instituído. Talvez nem todos lembrem, mas lá em 2013, quando a lei, eu falo lei do Mais Médicos, porque a lei do Mais Médicos não instituiu só o programa Mais Médicos, instituiu a nova disponibilidade de educação médica no Brasil também. Ela tem um capítulo lá sobre isso. Então, dentro da lei, na verdade, na época que a lei foi editada, existia uma portaria conjunta entre o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação que trazia uma série de critérios qualitativos da onde esses cursos poderiam ser abertos. Não era meramente o edital, né? Porque aí você coloca qualquer parâmetro numérico e você faz a abertura em municípios. Mas, por exemplo, para o senhor ter uma ideia, hoje tramita um projeto de decreto legislativo no Congresso querendo sustar essa portaria que eu mencionei do MEC, que é a portaria 1 que fez essa abertura de 95 cursos. Aí o senhor fala, ah, mas sustar, que bom, né? Quer retirar que esses cursos sejam abertos. Não, a justificativa do parlamentar é que foram abertos poucos cursos, que foram disponibilizados poucos municípios. E que ele acredita que não é por edital que deve ser feito, que é a livre iniciativa que tem que mandar e abrir faculdade de medicina em qualquer lugar. Há 2 semanas atrás, a gente teve uma notícia também de que o MEC editou uma portaria sustando o andamento de solicitações de exame à distância, de cursos à distância nas áreas de saúde. E, pasmem, tinha um itemzinho que era medicina. Então, assim, aonde é que a gente vai parar desse jeito, né? Abrindo dessa maneira. E quando eu falo da questão do financiamento, ela para mim, ela é sobretudo relevante, porque a gente está entendendo que o poder público está tomando um direcionamento de financiamento. Quando eu digo que eu não vou abrir vagas públicas porque elas custam caro e eu não tenho como financiá-las, eu deixo que sejam abertas privadas. Ao mesmo tempo, eu disponibilizo FIES para esses estudantes já iniciarem sua vida acadêmica com aquela dívida gigantesca que ela vai ter começado, e eventualmente lá para frente eu mando um projeto para o Congresso para perdoar essa dívida.
Será que o custo não vai estar sendo maior? Qual é o interesse que efetivamente está sendo atendido? Então, em relação à abertura de escolas de medicina, esses questionamentos todos têm que ser levados em consideração. Eu não tenho como estar há 10 anos sem aumento de vaga pública, aumentando o privado e aumentando o FIES. Está saindo do cofre público do mesmo jeito. E eu não estou dando acesso, porque também não são todas as pessoas que vão ser aptas a conseguirem um FIES, a nem criarem a dívida, quanto mais entrarem naquela faculdade. E aí, de novo, o terceiro assunto vai indo, porque aí esse estudante que não vai conseguir, nem através de FIES, pagar aqueles 8 mil de faculdade, vai ali para a nossa fronteira seca, onde tem mais dezenas de faculdades sendo abertas a 300, R$ 400, onde você muitas vezes paga pela matéria que você quer receber o diploma e entra aqui. Então, assim, qual é a segurança da população, com a segurança dos pacientes. E é por isso que a gente entra nessa discussão tentando colocar todos esses holofotes nesses pontos, né? Não indo só no simples de se avaliar ou não estudantes. A gente tem que enxergar o macro aqui que está acontecendo e tem muitos fatores relacionados a essa resposta, a essa decisão. A gente sempre, o debate maior, ele acalora mais quando começa a falar muito mais relacionado ao Revalida, né, especificamente. Mas quando você analisa especificamente o volume de escola médica, o maior problema é esse. Não dá para comparar o número de alunos que estão fazendo. Não, imagina, ninguém é contra a revalidação de diploma ou entrada de estudante do exterior. Pelo contrário, mas precisa ter um critério para entrar, para virar médico. Imagina, não é uma coisa simplesmente eu vou ser médico, amanhã eu vou abrir um consultório. Eu não sei quem é a pessoa que está fazendo isso. Ah, mas quem é você para saber isso? Não, eu não sou ninguém nesse contexto de avaliação, mas o Conselho Federal de Medicina, ele tem um peso enorme sobre isso, sobre a fiscalização, sobre o controle dos médicos que estão saindo no país. Então, nós precisamos criar regras, normas para isso. Então, quando a gente vê com relação ao Revalida, fala, nossa, mas o Revalida é um problema, né? Os alunos que estão formando fora. É, mas o fato de a gente não ter uma avaliação dos nossos alunos no perfil atual da medicina brasileira, da forma que as escolas estão falando, na verdade, de uma certa forma, o Revalida deixa de ser um problema. Ele não é mais o maior problema nosso nesse contexto. O maior problema é esse. A gente precisa criar um critério nacional de avaliação até para dar peso ao Revalida. Na verdade, o Revalida ele ganha peso com isso. Olha, com uma maneira mais bem mais popular, né? Pau que bate em Chico, bate em Francisco. Então, quem faz o Revalida vai fazer uma, o que está fazendo uma avaliação dos médicos nacional. Se vocês estão preocupados com a proteção da boa prática médica, que ela seja feita não só para quem está vindo de fora para fazer uma avaliação para ser médico no Brasil, que eu acho que é o fundamental. Qualquer país do planeta é assim. Não dá para me chegar ali, bater na porta e vou virar médico nos Estados Unidos, ou no Canadá, ou na Europa, onde quer que seja. Eu vou ter que fazer uma prova de proficiência para mostrar que eu sou capaz de ser médico. Eu preciso ter uma equiparação de qualificação de currículo, de escola, de entendimento. E aqui dentro, nós estamos partindo desse princípio também, da mesma premissa, porque a gente não tem condição de avaliar as escolas médicas na sua totalidade pelo volume de escola que se for, que tem por ano, pelo volume de vagas e pela ausência de professores, né, que é o que mais assusta a gente. Eu sou professor na Escola Federal, da Universidade Federal de Goiás, Departamento de Cirurgia, e é uma dificuldade quando a gente abre concurso para professor, para se inscrever professores para uma escola federal, e que pese o salário não ser o atrativo, mas a imensa maioria dos professores que atuam hoje, eles atuam, na verdade, por uma vontade, por um desejo, por uma vocação de ser professor, de ensinar, e não por um salário, na verdade, de desenvolvimento, que já é um erro isso muito grande, né? De partir do pressuposto de que isso é uma carreira profissional de um médico, e que exige pelo menos aí 10 a 12 anos de formação, entre formar, fazer residência médica, mestrado, doutorado, nesse pacote todo. Não é o assunto, não é o objeto da nossa aula, mas dá uma conotação assim muito importante para a gente falar sobre esse tema na nossa discussão. Então, o que eu quero dizer é que assim, o peso hoje do Revalida é desproporcional a esse peso enorme, esse fardo que estão criando de novas escolas médicas e novos alunos eventualmente despreparados. E é uma ilusão, né? Ah, meu filho fez uma medicina, meu filho passou para medicina. Você vai falar assim, mas passou para onde? Você vai discutir a faculdade e falar, meu Deus do céu, qual a ilusão de ser disso aqui, virar um médico para atuar como, onde e para quem que vai ser isso, né?
Então, acho que o futuro ele é muito crítico. Eu acho que a questão do FIES ela é importante. Nós estamos gerando um custo enorme para a União, nesse sentido, em termos de valor de financiamento, né, de escolas privadas. E, ao mesmo tempo, nós estamos criando uma bolha de alunos, de pessoas, posso dizer, de graduandos ou recém-egressos da Faculdade de Medicina, que não vão ter o que fazer. Frustração, sabe, desespero que estão fazendo isso, vai chegar um momento que as faculdades por si só elas vão deixar de ser interessante. Eu acho que se a gente permanecer como está, a própria situação, o sentido do volume de alunos que estão sendo formados por si só, eles vão ser desinteressantes, né, no tempo de vista de formação. Eu acho que é um pareio do que aconteceu com o direito no Brasil, né, o que vem acontecendo com o direito no Brasil. Sai um volume enorme de pessoas que saíram formadas, né, que eram bacharéis em direito. E que aí o OAB interviu nesse sentido. E Belkis, me explica uma coisa: por que que a gente não pode fazer um exame de ordem pelo Conselho Federal de Medicina e o OAB pode fazer? Nós podemos, se estiver estabelecido em lei, doutor Leonardo. Então, essa é exatamente uma das coisas que esse projeto de lei institui. Eu só queria fazer um comentário em relação a essa questão que o senhor colocou, relacionada à abertura, à avaliação de escolas. O Conselho Federal de Medicina tem contribuído, há alguns anos já, com essa questão de acreditação de escolas, né, que eu acho importante levar conhecimento de quem nos está assistindo. O CFM tem o sistema de acreditação de escolas médicas, SAEM-CFM, aqui instituído, que faz a avaliação dessas escolas. É uma coisa voluntária, a escola que quer se inscreve, e a gente faz sem nenhum custo essa avaliação detalhada. Essa avaliação ela é credenciada na WMF, né? Então, nós somos a única instituição na América Latina que fazemos essa acreditação. Já colocamos a disponibilidade do governo em diversas reuniões no Ministério da Educação, até no Congresso Nacional já tentamos a inserção de alguma forma em legislações que tragam ela, porque realmente é uma segurança para aquele estudante ali, ele saber que está entrando numa universidade acreditada, que realmente tem mestres, professores, área de atuação, enfim, toda a estrutura necessária para que ele faça um bom curso, né? Chegue ali no final com uma boa formação. Então, hoje a gente não divulga os avaliados, mas divulgamos os acreditados, né? Então, se colocar na SAEM-CFM, vai ter lá a acreditação. É uma maneira também do sistema conselhar contribuir com essa parte de avaliação, que a gente sabe que o MEC mesmo fala da dificuldade de se fazer essa avaliação e de se manter essa avaliação desses cursos, né? É uma outra ferramenta que nós temos trabalhado aqui e tentamos difundir e divulgar nas universidades. Eu acho que isso é importantíssimo que você falou, né? Aqui eu acho que precisa fazer uma menção ao nosso presidente, doutor José Irã da Silva Galo, que vem voltando muito para esse aspecto, né? No sentido de valorização do ensino médico no Brasil, no sentido de proteção da comunidade, né? No seu papel como presidente dessa instituição, que representa 500 mil médicos brasileiros, mais de 500 mil médicos brasileiros, eu acho que isso expressa, o pessoal fala, ah, mas isso é uma reserva de mercado. Não é reserva de mercado, isso é uma proteção do país, uma proteção da população brasileira. Não pense você que isso não vai recair sobre ninguém da sua família, ou seu vizinho, quem quer que seja. Isso é o mundo, é o Brasil que vai acontecer isso. A gente está falando da ponta lá na atenção primária de saúde, como tinha essa questão do mais médicos, que do médico da atenção básica de saúde, a gente poderia já dar o carimbo de que ele já seria médico e pronto. Mas para, é só atenção básica de saúde. Se ele decidir fazer outra coisa, o que nós vamos fazer com esse cara? Começar a operar, começar a fazer um procedimento outro, um exame de invasivo, exame. Eu não sei. Então, não é tão simples assim, a coisa é mais complexa, mas nós precisamos de ter uma regulamentação. Eu fiz essa pergunta para você porque muita gente pergunta para nós, né? Por que vocês não fazem um exame de ordem, então, para fazer isso? Porque nós não podemos fazer. Precisamos ter uma determinação, né, legal do ponto de vista. Todas as ações do Conselho Federal de Medicina, elas são infralegais, né? O que quer dizer infralegais? No sentido de uma lei ordinária. Então, qualquer demanda que venha de um projeto de lei, que venha uma determinação de um decreto, ela é superior a qualquer resolução, documento do Conselho Federal de Medicina. Tanto assim é que as recomendações e as resoluções do Conselho,
As resoluções são coercitivas, né? Elas são obrigatórias, serem cumpridas pelo médico. Elas têm que ser avaliadas pelo nosso jurídico, por toda a parte nossa, para poder não ter nenhum conflito com nenhuma lei nesse sentido. Então a gente fica um pouco de mão atada, meio angustiante, assim, sofrendo bastante. E eu vejo isso o papel do Dr. Zeiran da Silva Galo nesse contexto, né? Então, e o seu papel é fundamental, porque você mostra para nós aqui no Conselho e mostra para a comunidade médica agora, e eu quero que isso chegue a todo mundo. Nós vamos divulgar bastante essa nossa live aqui, mostrando o quanto que você tem um papel importante nesse sentido de mostrar aonde a gente pode atuar, onde a gente pode agir, né? Levar documentos, né? Hoje o Conselho Federal de Medicina atua muito nisso. Leva documento, leva informação, leva papel, leva um monte de coisa para os nossos parlamentares terem noção da real, verdadeira situação do que é a medicina no Brasil. Não é esse grande balcão de negócio que vira uma confusão danada nesse sentido. O Conselho Regional de Medicina do Estado de Goiás, o CREMEGO, desde 2016, ele vem praticando a prática, né, do exame de egresso. Ele é um exame voluntário, né? O Dr. Valdemar Amaral, né, um grande valor no Conselho Regional de Medicina, instituiu o exame e vinculou esse exame à Comissão de Residência Médica do Estado de Goiás, né? Isso fez com que tivesse um peso na avaliação da residência médica. Então, isso aumentou o número de pessoas fazendo o curso, o exame de egresso aqui do Conselho Regional de Medicina do Estado de Goiás. A partir desse ano, a gente vai profissionalizar, a gente está melhorando a qualidade desse exame, fazendo com que haja uma banca examinadora muito mais fiel, profissionalizar em termos de uma empresa para poder apresentar e aplicar esse curso, esse concurso, porque isso é muito sério, a avaliação das pessoas não pode ser de uma maneira tão amadora, tem que ser uma coisa muito mais profissional. No entanto, não tem nenhum valor legal. Se a gente falar que aconteceu de X passar ou X não passar, mas são dados epidemiológicos, que a gente sabe como é que está a avaliação da medicina no estado de Goiás especificamente. Se isso fosse feito a nível nacional, talvez nós tivéssemos um pouco mais de peso, um pouco mais de dado para poder levar para esses parlamentares, para eles poderem, olha o que está acontecendo no meu estado. A gente faz um exame simples para poder avaliação, para entrar no exame de residência médica, a gente vê que a qualidade é ruim, a aprovação é pequena, e são provas muito tranquilas de se realizar. Qualquer aluno aí de quinto ano de faculdade faz isso aí muito tranquilamente, um aluno bem formado nesse sentido. Então, eu acho que é muito importante a gente saber que, primeiro, nós não temos essa ação. Eu fiz a pergunta para a doutora Gabriela exatamente para mostrar para vocês que a gente não é, a gente quer muito que a gente conseguisse regulamentar, mas nós não temos esse poder legal para poder fazer um exame de ordem como a OAB fez, né? E que é muito bem-vindo. Você vê que a OAB faz isso e faz muito bem feito profissionalmente, né? Eu quis uma coisa, me preocupa assim, só para perguntar para você. Uma vez eu te ouvi falando que às vezes os parlamentares não sabem o que que a gente quer, o que os médicos querem, né? Como é que é essa história? Eles não conseguem, a gente não consegue fazer essa informação chegar a eles assim? Isso você já chegou a ouvir alguém falar isso? Falar, ah, eu não sei o que que os médicos querem, eu não sei o que que os doutores querem no Brasil? Doutor Leonardo, nós sabemos que os médicos, nós temos várias entidades médicas, né? Obviamente, o Conselho Federal de Medicina e os Conselhos Regionais de Medicina são os órgãos máximos, mas a gente tem a associação, a gente tem federação, os sindicatos, enfim. E nem sempre todas as entidades falam a mesma língua. Nós temos, inclusive, um encontro nacional, né, que é realizado de tempos em tempos entre essas entidades para a gente tentar alinhar todas as orientações. Nesse sentido, e aí gostaria de fazer deferência ao Dr. Galo, a toda a diretoria do CFM, nosso corpo de conselheiros federais. Gostaria de mandar um abraço para o Dr. Salomão, nosso conselheiro federal aqui, foi durante muito tempo nosso coordenador aqui na Comissão de Assuntos Políticos do CFM, que continua fazendo suas contribuições constantes aqui conosco, mas foi exatamente essa necessidade de expor, de colocar no papel, digamos assim, a posição dos médicos e as necessidades da medicina que o presidente Galo, nossa diretoria e nossa plenária resolveu tomar essa posição de mais próxima ao parlamento, aos tomadores de decisão, que eu falo porque às vezes não é só deputado e senador, a gente está falando de ministérios relevantes, Ministério da Educação, Ministério da Saúde, as próprias agências reguladoras,
né? Então, fazer com que esse contato seja mais próximo, essa relação institucional seja mais próxima, para que exatamente não haja dúvida. Então, atualmente, o Conselho faz esse contato semanal com os parlamentares. Nós elaboramos aqui a agenda legislativa da semana, que são exatamente os projetos de lei que estão em pauta durante a semana nas diversas comissões e que repercutem ou têm nosso interesse ali sendo colocado, e levar os posicionamentos do Conselho, das nossas câmaras técnicas, das nossas plenárias, para que os parlamentares entendam qual é a vontade dos médicos, dos representantes desses médicos. Mas a minha fala, no sentido do que o senhor falou, era exatamente essa. A gente tinha, e ainda tem, na verdade, dentro das entidades, discordância em relação a como se avaliar. Se seria a prova de proficiência no final, se seria aquela prova durante o curso. Então, esse, por exemplo, sempre foi um ponto que não houve muita concordância. Cada pessoa, cada entidade defendeu uma coisa, e o que a gente busca hoje é exatamente um eixo central, que a gente pode não concordar, as entidades podem não concordar completamente, mas a gente precisa de um texto base e a gente precisa começar a trabalhar nesse assunto, né? Para exatamente, às vezes a gente recebe aqui, ah, o CFM não fez nada, como é que o CFM deixou que as escolas fossem abertas? Isso não é uma atribuição do CFM, é o que o senhor está falando, ah, como é que o CREMEGO não obriga a fazer? Isso não é uma atribuição, nós precisamos de disposições de autorizações legais para essas coisas, se for a vontade política da instituição, né? Então, com a autorização legal, se pode fazer. Sem a autorização legal, não se pode fazer. No máximo, é isso, é o que a gente faz com o SAEME aqui. A gente procura acreditar as escolas. O SAEME não vai fechar as escolas de medicina que não foram acreditadas. Nós nem divulgamos as que não são acreditadas, porque às vezes a escola se inscreve aqui, começa a avaliação, ela vai ver que ela vai ser reprovada e ela já se afasta. Então, ela nem quer terminar o processo de avaliação. Mas a contribuição que a gente pode dar, a gente dá. Então, a gente divulga as que foram acreditadas. Para o estudante, na hora que for fazer o vestibular, entra lá, está por região, inclusive no site. Ele consegue ver quais são as boas universidades que estão no estado dele, para exatamente evitar que ele seja, entre aspas, enganado, né, com a qualificação, porque hoje em dia a gente sabe que preço não necessariamente é qualidade, então às vezes a universidade está ali cobrando 10 mil reais e não está oferecendo nada para aquele estudante, e ele só vai ver no fim das contas isso. Então, o que a gente pode infralegalmente dizer, digamos assim, contribuir, né, sem trazer esse ônus de obrigatoriedade, o Conselho Federal tem feito aqui nessas diversas searas, graças a essa diretoria, meu presidente, que eu não posso deixar de elogiá-lo. Eu acho que é importante mesmo, a gente tem que mostrar que o conselho é possível de ser feito. Mas eu te fiz essa pergunta com relação que não sabe o que os médicos querem dizer, porque exatamente por isso, eu acho que precisamos de ter uma união maior, né? As associações, a gente pegar as federações, a associação médica, as federações, o Conselho Federal de Medicina, tem que estar muito mais alinhado, né? O protagonismo, ele tem que ser único. O único que é da classe médica, na verdade. Não é o protagonismo de uma pessoa, de outra pessoa. Eu acho que o doutor Irã Galo, ele tem uma visão muito clara nesse sentido de aproximar, de trazer as entidades para dentro de um contexto único. Ter pensamentos diferentes é ótimo para criar um conceito final, que seria um conceito muito mais amplo, né? Muito mais claro e evidente de coisas que seriam benéficas para nossa sociedade. Eu acho que é exatamente, eu quis puxar esse assunto para você nesse sentido, porque a impressão que os deputados têm que vai um lá de uma entidade específica e fala uma coisa, outro de outra entidade fala outra coisa, então, na cabeça de quem está ali, e às vezes até o médico mesmo, que, que já é um parlamentar, ele começa a falar, se os caras não conseguem decidir o que, que eles querem, né, que é o definido melhor para eles, que eles querem para esse contexto, quem sou eu, né, como parlamentar? Eu vou pela maioria parlamentar, o que o parlamento está buscando, eu vou buscar para isso. Então, eu acho que se a gente, essa visão, eu acho que de integração entre as entidades, ela é fundamental, sabe? Eu acho que nós temos que começar a pensar sobre isso cada vez mais, sabe? Refletir sobre isso, reunir cada vez mais, não necessariamente em fóruns específicos, mas em reuniões entre presidências, entre diretorias, para a discussão ser muito mais ampla, para que ela chegue um pouco mais madura dentro de um contexto, de uma discussão de um fórum. Às vezes vai muito verde, vai muito sem muita condição de definição, então acaba que fica uma discussão até muitas vezes sem
nenhuma definição, né? Uma reunião para marcar outra reunião, né? É um fórum para marcar um outro fórum para fazer uma definição. Então, se eventualmente reuniões menores entre diretorias de entidades, talvez fosse muito mais interessante, né? Formais, né? Uma no Conselho Regional de Medicina, uma na Associação Médica, outra na Federação dos Médicos, e vamos montando, vamos criando, vamos ali desenhando, fazendo o nosso boneco aqui, do que seria o nosso, aspas, projeto de lei ideal para poder definir a postura da defesa da comunidade médica, da comunidade, né, do brasileiro em relação à atuação dos nossos médicos. Eu quis, a gente podia ficar aqui até sei lá que hora, já tem 1 hora que a gente está conversando, eu estou muito impressionado, cada vez que eu falo com você e te ouço, eu fico mais impressionado, com a sua capacidade, com a sua qualidade e, na verdade, o quanto que você conhece o assunto, né? Na verdade, a sua participação aqui cada vez mais ela se torna relevante, né? Mas muito relevante nesse sentido. Eu digo aqui dentro do Conselho Federal de Medicina. Nós estamos em andares diferentes, ela está aqui no andar de cima, eu estou no andar de baixo, mas nós estamos os dois aqui no Conselho Federal de Medicina e fazendo essa live para o Clemego. E eu aqui, mais uma vez, eu quero agradecer ao Conselho Federal de Medicina por ceder o espaço, né, para que eu pudesse estar aqui hoje. Eu, por uma questão pessoal, estou em Brasília e acabei estando aqui hoje. Estou sendo muito bem assessorado aqui pelo pessoal da TI. Aqui eu agradeço todos aqui, todo mundo aqui do lado aqui, fazendo com que essa live seja possível. Querido, eu queria assim, que você, a gente está chegando algumas perguntas aqui, mas são perguntas que a gente já respondeu, já está dentro do que a gente já falou. Mas eu queria que você fizesse as suas colocações finais, assim, que você tem, se quisesse dar uma mensagem, assim, bem de coração, assim, para os médicos do Brasil, para assim, doutores, por favor, façam isso, doutores, por favor, façam aquilo, no sentido de proteção, no sentido dessa criação de um eventual exame de ordem no Brasil. O que que está faltando para a gente? A gente já falou de união, nós já falamos, na verdade, de um conceito entre o Revalida e esse exame de ordem, nós já falamos com relação ao balcão de negócios, mas o que que nós médicos, individualmente, cada um pode fazer para poder disseminar essa ideia do exame de ordem, sem, no entanto, parecer que a gente está prejudicando ou causando um dano ao aluno que está lá começando a faculdade de medicina, pagando seus 15 mil reais por mês, entre 10 e 15 mil reais por mês, aí para fazer o seu curso de medicina. Você tem alguma mensagem? Você tem alguma coisa que te angustia? Fala assim, se eu pudesse pegar os médicos brasileiros e balançar e falar, olha, eu queria falar isso para vocês. O que que você falaria? Que pergunta difícil, doutor Leonardo. Tudo o que a gente falou aqui realmente impacta profundamente o cenário e, sobretudo, o futuro. Eu acho que tanto eu como eu brinco pessoa física, né, como paciente mesmo, a gente pensa como que vai ser o futuro, né? O CFM fez uma campanha esse ano. De tentar essa conscientização, exatamente ele botava, talvez alguns tenham visto, os passageiros entrando no avião e se questionando: olha, a gente não tem certeza se esse piloto recebeu a formação, se ele voou a quantidade de voos necessários para estar aqui levando esse avião, mas senta e confia. É mais ou menos a sensação que eu, como paciente, aí eu falo pessoa física, eu sinto hoje em dia. E fico preocupada com o futuro, ainda mais com o futuro. A gente está tratando de vida, né? Eu acho que o impacto mais rápido vai ser sentido aqui dentro dos próprios conselhos, né? Os processos éticos disciplinares, a gente já vê no momento, a gente ainda de novo não tem dados, né? Mas é uma boa área de estudo para algum doutor que esteja nos assistindo aí, mas exatamente para se enxergar esse impacto, para onde a gente está querendo ir com a medicina do Brasil. E os médicos, eles têm um papel fundamental nisso, né? Cada faculdade dessa precisa que pelo menos um número de médicos assine como professores ali, né? Então, a esses profissionais também se perguntarem, se questionarem, questionar a faculdade que está sendo proposta ali. Não tem como se instalar uma faculdade sem nenhum médico para dar aula. E aí, médicos, avaliem, né? Médicos, olhem, procurem saber a qualificação, a estrutura que aquela faculdade está sendo proposta. Porque a gente também já tem notícia desses lugares que chegam e pedem: oh, só assina aqui para a gente cumprir o requisito ali no MEC para dizer que tem aquele professor e tudo mais.
Isso é muito sério e está ficando cada vez mais sério, porque quando a gente bota esse quesito financeiro em cima, ele sai passando o caminhão em cima de tudo. E aí, né? Então, assim, como responsabilidade profissional, eu acho que isso é uma coisa relevante de se colocar para esses profissionais. O senhor é professor de uma universidade há muitos anos, então sabe a qualidade, o que é oferecido para os alunos, e a gente sabe como é que está sendo feito. Se a gente vai discriminar aquele edital ali, esse último que foi escrito, tem município que não tem nem rede de saúde. Aí ele fala, ah, eu levei em consideração a rede assistencial, o total, né? Ele leva vários municípios em consideração. Aí você tem uma faculdade de um estudante tem que andar 400, 500 quilômetros para conseguir visitar um hospital. Que formação é essa que está sendo dada a eles? Então, eu sempre nessas discussões, eu procuro puxar esses pontos para o pessoal mesmo. Não tem como a gente falar que a gente não vai sofrer um acidente numa estrada lá no interior e o meu município que a gente vai ser levado vai ser aquele ali. Às vezes vai ser um estudante, às vezes é uma Santa Casa no meio do nada que vai atender. Então, ninguém está imune a esse atendimento. Fora que tem a outra parte também, a gente sabe a qualificação que o médico ele tem, a formação que ele tem dentro de uma faculdade e que ela sim, ela é mais complexa do que qualquer outra profissão de saúde. Então, às vezes eu vou discutir isso no Congresso, que é outra observação que eu vejo, essas forças contrárias começam a colocar profissionais de saúde são aptos a fazer profissionais de saúde. De novo, é uma desqualificação da necessidade, inclusive, de qualificação profissional para tomada de decisão. A responsabilidade, no fim e ao cabo, vai ser daquele médico. E a gente sabe que na medicina é a única profissão que, se você for cassado, você nunca mais vai ser médico. Então, você coloca, você dá a ele uma carta para ele exercer a medicina sem qualificação, ao mesmo tempo que você pode tirar muito rápido. Então, essa pessoa fez essa faculdade, fez 6 anos de faculdade pagando essa fortuna. Num primeiro processo disciplinar, é cassado, porque cometeu realmente, levou à morte de um paciente, enfim, uma imperícia. Então, não serviu de nada ali. E aquela vida, ela não vai voltar, né? Então, eu geralmente falo mais com parlamentares, não tanto com médicos, mas eu acho que parte dessa responsabilidade está na mão dos médicos brasileiros também, de não serem coniventes com essas aberturas, né? De não deixar que isso seja propagado na medida do possível. É trabalho de formiguinha, é trabalho de formiguinha o que a gente faz. A minha profissão especificamente é um trabalho de formiguinha. A gente sempre vai ter várias outras outros interesses sendo colocados e a gente vai ali negociando e parando e avançando à medida que as coisas são possíveis. Mas se cada um fizer a sua parte, entendendo que o trabalho de formiguinha é possível, a gente consegue avançar. Eu já falei isso para o senhor, eu sou uma otimista. Então, se eu não fosse otimista, eu não trabalharia com o que eu trabalho. Eu sou uma otimista. E eu acho que, acompanhando esse assunto há mais de 10 anos, ele nunca teve tão próximo de avançar como está hoje. Se todos nós dermos o nosso trabalho de formiguinha ali, o nosso empurrãozinho, vai ser mais fácil. Excelente. Eu acho que é exatamente isso. A gente tem que começar a ter. Eu sempre falo com meus alunos, né? Eles falam, mas de aula, né? Porque eu falo, olha, vocês têm que entender que eu sou muito egoísta também. Eu estou pensando na minha família, estou pensando em meus filhos, estou pensando em eu mais velho, né? Vocês vão ser meus médicos, vocês que vão cuidar de mim. Então, cabe a mim, como professor, ensinar vocês o suficiente para vocês poderem cuidar com qualidade de mim, da minha família, dos meus netos. Quem for ficar aqui, óbvio que a gente vai embora, mas quem for ficar por aqui vai depender de vocês. Eu acho que é exatamente esse conceito. Eu sou muito assim de conversar com colegas médicos, às vezes que permitem, às vezes que os filhos às vezes vão entrar em faculdades que a gente sabe que são faculdades questionáveis nesse sentido. Sabe, a gente tem essa responsabilidade, sabe? Eu acho que até com o seu filho mesmo, responsabilidade de falar, olha, você vai fazer. Não estou dizendo que é certo ou que é errado, mas refletir sobre essa situação, sabe? Será que
É o curso de medicina, é o curso adequado para esse momento, para essa pessoa que não tem, sabe, está indo para uma faculdade, sabe, vai ser formado, sabe lá Deus como, sabe lá Deus de que maneira. É o que você falou, uma das coisas que mais dói quem está no conselho, né? Eu estou no federal como suplente do Dr. Salomão e estou no regional trabalhando já nessa segunda fase de gestão já que eu estou. É tão doloroso a gente pegar um aluno, sabe, um menino, um rapaz nem aluno, um menino jovem, com a carteira de CRM, já com o processo, ou uma sindicância, ou um processo em curso, sabe, por uma questão que você vê que é um desconhecimento, é uma ignorância no sentido mais cruel da palavra, sabe, no sentido cruel de que não ter sido dado a oportunidade para o aprendizado, sabe, ah, mas é da responsabilidade do aluno. Ah, tá bom que era, mas se fosse assim, não precisava de faculdade de medicina, pegava um livro, a gente ia fazer tudo EAD para poder estudar, não é? Precisa de faculdade, precisa de professor, precisa de hospital-escola, precisa de bom senso, sabe? Precisa. Eu tenho um professor saudoso, o Dr. Jofre Marcondes Rezende, é uma pessoa maravilhosa, pessoa que carregou a faculdade de medicina por muito tempo, que falava: para a prática médica você precisa de três coisas. Você precisa de alguém que quer ensinar, alguém que quer aprender e um paciente. Então, as pessoas não têm quem quer ensinar, na verdade, que é o professor. Tem alguém que talvez querem aprender, porque não sabe, às vezes, nem por que entrou no curso de medicina e não tem paciente. Então, são três situações que a gente não consegue. De onde vai sair isso? Onde que vai ser? O que que vai virar esse assunto no final da história? Então, eu acho que o debate é exatamente esse, é um trabalho de formiguinha. A gente está fazendo aqui hoje um trabalho de formiguinha. A nossa live foi um formigueiro, eu posso dizer isso. Ela teve uma alta penetração e ela fica gravada, então seguramente. Quem não assistiu, está à disposição de quem quiser assistir. Isso aí todo mundo sabe, fica gravada no Conselho Regional de Medicina. Eu acho que, depois eu vou confirmar, mas eu acho que ela deve ir para o YouTube também do Conselho, e fica gravado. Essa sensacional. Eu posso dizer isso, Gabriela, é um prazer enorme ouvir você, mas é enorme. Eu me sinto tão, tão bem representado com você nesse sentido. Eu me sinto como conselheiro regional, eu me sinto como conselheiro federal e me sinto como médico muito bem representado por você lá no parlamento, no sentido de ir atrás das nossas causas médicas e trazer isso, sabe? Eu tenho muito orgulho disso, eu também sou um otimista, senão não estaria aqui, senão não estaria nem mexendo com o conselho, eu estaria lá, estaria tocando meu consultório, seguindo a minha vida e tentando fazer a minha parte de outra forma, né, assistencial. Mas eu sou otimista e por isso eu estou aqui e quero permanecer aqui nesse sentido de trazer otimismo para a população, para os médicos brasileiros e com pessoas como você, a gente não tem limite, a gente vai longe. Eu vou te incomodar ainda mais, eu vou te pegar aí mais para frente, e seguramente o ano que vem a gente vai usar você de alguma melhor maneira possível de apresentação de outros temas que são importantes e que você tem grande participação do ponto de vista político. Acho que não dá hoje para separar o Conselho, que é uma entidade que foi criada em 1954 com relação a realidade hoje, que é uma realidade meramente, totalmente política, né? Na decisão da formação do médico, da decisão de situações relacionadas até à prática da medicina em si, né? Então, acho que tem muita coisa que a gente pode discutir, e eu vou precisar muito de você aí, aqui no regional. E no federal a gente está junto, mas no regional eu vou trazer você para as pessoas te conhecerem cada vez mais. Então, eu quero agradecer muito a sua presença, muito mesmo, de coração, pelo você ter poder aceitado a nossa convite. A nossa presidente, doutora Sheila Ferro, está agradecendo você muito por seu convite, está aqui elogiando você na sua apresentação, né? Tem vários elogios aqui na nossa rede social. Eu recebi um monte de mensagem, até de vez em quando eu estou olhando aqui no WhatsApp e no Instagram aqui, vendo ao mesmo tempo. Muita coisa vem no pessoal meu do WhatsApp, dando parabéns pela sua apresentação, pela escolha sua. Na apresentação, mas é fácil escolher você, é fácil, mas você já está escolhido do Conselho Federal. Então, muito obrigado e eu espero assim poder contar com você mais vezes, sabe? Estou impressionado com a sua capacidade profissional. Muito obrigado mesmo, agradeço mais uma vez ao Conselho Federal de Medicina, aos meninos da TI, ao pessoal de Goiânia, está aqui o Marco Aurélio, nosso grande fiscal aí de toda a parte da TI nossa do estado de Goiás. Muito obrigado a todos vocês por terem assistido a nossa live. Fica gravada aqui o nosso Cremego aqui do Instagram. Obrigado a todos vocês, uma boa noite. Espero que todos tenham aproveitado o máximo possível e viremos mais com esse assunto discutir com vocês, seguramente. Muito obrigado. Boa noite.